Chegou o Tsunami Fibra, a solução que leva a fibra até sua casa. Nela você vai desfrutar da melhor tecnologia e assistir vídeos do YouTube, Netflix, visualizar seu WhatsApp, Facebook. Tudo isso aliado a altas velocidades e uma internet super estável. Somos o único provedor em Santo Amaro com servidores próprios do Google, Netflix, Facebook. E no Tsunami Fibra temos os seguintes planos: 10 MB, R$ 60,00, 15 MB, R$ 80,00, 20 MB, R$ 99,00. 25 mega, R$ 120, 30 mega, R$ 130, 50 mega, R$ 250. A velocidade contratada é a velocidade entregue. Corre e garanta o seu Tsunami Fibra. Maiores informações, 75 32 41 78 71.